Muito bem, de volta com o Rick Notícias Dias na Jovem Pan News. É, a gente vai falando e vai apurando telefone celular tudo ao mesmo tempo aqui na rádio, né? E, inclusive, falando sobre telefone celular, vale dizer o seguinte, né? O uso do celular dentro dos bancos pode voltar a ser permitido em Curitiba. É uma medida que foi tomada há 20 anos, aproximadamente, a proibição de você poder usar o celular nas filas, próximo ao caixa ali, como uma estratégia, né? Policial, inclusive, teve toda uma movimentação. Os delegados vinham orientando. Você deve ter feito matéria também, né, Riva, sobre isso. E sempre vinha a orientação da polícia nesse sentido. Ai, preserve seus dados, observe se alguém tá com o telefone atrás de você e tal. Por quê? O golpe da saidinha é aquele onde você ia retirar o dinheiro, especialmente pessoas idosas no caixa, e tinha alguém atrás que ficava olhando. E aí ela avisava um, por celular, né? Um parceiro, um criminoso que tava junto, agindo do lado de fora do banco, pelo celular. Olha, essa pessoa de camisa azul acabou de sacar um dinheiro alto. Pode pegar essa pessoa, que é ela que vai estar com o dinheiro. E aí você acaba se tornando vítima dessa maneira. Então houve a proibição. Mas agora os vereadores de Curitiba estão discutindo, né, exatamente a possibilidade de anular essa proibição, né? E permitir, sim, o uso de telefones aí em relação a essa questão. Há duas décadas, inclusive, quando começou a valer essa medida na capital, essa norma ainda foi abraçada aí pelo Estatuto da Segurança Bancária. Mas como teve aumento de tecnologia, aumento de transações eletrônicas, todo mundo agora faz as coisas pelo Pix, pelo seu banco de internet banking, né, estão avaliando se ainda faz sentido essa medida aí de, enfim, flagrar quem é que está sacando dinheiro no caixa e tentar, especialmente em caso de idosos, né, levar o dinheiro dessa pessoa do lado de fora, né? Então é isso, Riva. Vamos discutir aqui na Câmara de Vereadores e a gente abriu uma enquete lá no YouTube, nosso canal Jovem Pan Grupo Rick, para perguntar para os ouvintes qual é a opinião deles. Telefone celular deve continuar proibido nos bancos, sim ou não, Riva? Vamos pensar o seguinte, a pré-história ela é dividida em duas, né? Você tem o período paleolítico, que ele tem ainda o mesolítico, e o neolítico, né? Depois disso, com a invenção da escrita dos sumérios, chega a história. A gente é o banco mais ou menos na invenção da escrita, há 3.500 anos, quando os sumérios ali na Mesopotâmia fizeram alguma coisa de inventar a escrita, Rafa, para facilitar a nossa vida. Porque hoje em dia quase ninguém mais vai a banco. E se vai, os bancos fazem de tudo para você ser atendido onde? No autoatendimento, do lado de fora. Eles evitam ao máximo de se entrar numa agência e tudo mais. Vamos lá. Eu não gosto de coisas proibitivas com o Estado determinando tudo que a gente tem que fazer. Até porque eu confesso para você. Quando aí ia a banco lá no tempo dos sumérios, no tempo da invenção da escrita, isso, dos maias e dos incas, usava o celular na fila, por mais que fosse proibido, Rafa, ninguém fiscalizava. É o tipo de lei inútil, porque ninguém fiscaliza. Ou você já viu algum segurança de banco ou algum funcionário dizer, ó, não usa o celular. Eu nunca vi. Eu vi uma vez. Uma. Nesses 20 anos. De várias vezes que eu fui ao banco. Isso aí. Uma vez, quando começou a valer a medida e o banco tinha colocado uma plaquinha. Um segurança orientando uma senhora. Era essa a do biombo, lembra? É. Tinha duas leis aqui no Paraná que foram... saíram juntas. Tinha essa e a do biombo. Quem ia no caixa ficava atrás de um biombo pra ninguém ver quando você tava levando, quando você tava conversando. Mas aí a pessoa falava tão alto... que você sabia que ela estava sacando 5 mil reais para pagar os funcionários. O biombo não adianta, comigo. Não era prova de som. Não adiantava nada. Então, assim, são leis que elas tinham um objetivo nobre, mas que na prática não pegaram, até porque a saidinha de banco, nesses 20 anos, ela continuou. Agora é pelo Pix, o golpe migrou também, agora, né? Migrou. Então, gente, é uma lei que se tornou inútil. Ela teve um bom objetivo, mas ela se perdeu no meio do caminho e hoje já não serve para mais nada. Não tem né? sentido.